pessoal cofre, tá ligado? É ao menos isso, mano. Ai, mano, vídeo de pontuador sem pontuação é triste demais, mano. Vê se eu consigo salvar aquele Blastoise ali em cima. Vai, Blastas. Isso! Boa, Blastas! Mano, eu amo esse Blastas, mano. Dá uma vontade de fazer um carinho nesse Blastas, mano. Não com uma...